E os brindes desse mês de julho estão simplesmente absurdos. São mais de 8 mil reais em brindes. 400 skins disponíveis. Deposite no CSGO.net com o código SRNINJA e ganhe 40% de bônus. E preencha o seu formulário para receber seu brinde. Link na descrição. Rapaziada, eu tô com muita, mas muita grana aqui no CSGO.net. Rapaziada, mais de 10 mil reais, rapaziada. Se liga o meu saldo aqui no CSGO.net. Eu tenho 2.499 pontos bônus e 2.500 dólares de saldo. Isso daqui é muita grana, rapaziada. E queria falar pra vocês que lançou o meu novo código que te dá 40% de bônus totalmente de graça aqui no CSGO.net, tá? É o código SRNINJA, rapaziada. É o código Senhor Ninja, velho. É só clicar aqui, ó. Clica aqui no verdinho, ó, pra você depositar. Clica aqui no verdinho. Escolhe a opção de pagamento que você quer depositar. Ah, quero por Pix, quero por PicPay, cartão de crédito, PayPal, enfim. São várias opções de pagamento pra você depositar, fechou? Mano, aqui, ó. Por exemplo, vou clicar aqui em PicPay. Código promocional você coloca Senhor Ninja, rapaziada. SR Ninja. Fechou, rapaziada? Esse SR é a abreviação de Senhor, tá? Então o código, rapaziada, é SR Ninja. E aí, mano, se você depositar 2 dólares, vira 2,80. Ah, vou depositar 10 dólares, vira 14. Fechou? Então, mano, 40% de bônus e você ainda ganha brindes, rapaziada. Esses são os brindes, tá aparecendo aí na tela pra vocês. Fechou? Então, mano, vamos que vamos, que é coisa linda, mano. Vou pegar meu bônus diário aqui no site. Vamos que vamos. Eu vou fazer o seguinte, ó, ganhei mais 0,17 pontos bônus, vamos chegar em 2.500 pontos bônus, ó, chama. Ah, eu tenho que depositar pelo menos 1,75, velho, depois eu deposito, rapaziada. Se liga só. Cara, eu vou usar os 2.500 dólares que eu tenho aqui, tá? Se eu precisar, eu uso os pontos bônus. Então vamos que vamos, rapaziada. Cara, eu já vou começar, velho, eu já vou começar abrindo 4 caixinhas do pai, filho. 4 caixinhas do pai, rapaziada. Tem muita coisa boa não, cara. Só vem uma M4A4 de interessante. Vamos partir pra próxima caixa. Mano, vamos partir pra próxima caixa. Não foi muito interessante a minha caixa. Cara, eu vou abrir uma caixinha que eu não abro tem muito tempo, tá? A Glass Field, rapaziada. Pra quem é muito das antigas aqui do canal, sabe que eu me amarro nessa caixa. Então, vamos abrir essa caixinha, velho. Vai que vem uma coisinha boa pra gente, né? Uma Big Iron, uma P90, uma Dare by Pubby. Cara, 54 dólares, gastei 119, não tá muito interessante até agora, cara. Cara, tem Bitcoin aqui, é 26,99. Eu tô sentindo que uma caixa vai dar um alívio pra gente. A gente não sabe qual até o momento, né? É, poderia ser essa daí, né? Nenhum, nossa, não veio nada de bom nessa daqui. 23 dólares, eu vou abrir mais 3, velho. Cara, eu vou confiar na Bitcoin, ela numa caixa que não é muito pra confiar não, mas vamos tentar, né? É. Cara, até o momento nada, velho. Não tá vindo nada de bom, mas eu vou confiar na Bitcoin, meu garoto. Caraca, as chances de chegar uma coisa boa é bem pequena, mas... não atenta. Nada. Mano, as últimas 3. Eu vou abrir 4. Só pra falar que eu não abri 4. Cara, ainda tem quase 2 mil dólares ainda. A Imperatriz... nossa, mãe. Mano, mete o pé da Bitcoin. Cara, caixinha não tá muito interessante não, tá? Não tá muito interessante. Vou fazer o seguinte, mano. Cara, a gente vai precisar recuperar isso aqui, velho. Então eu vou abrir, mano, uns 400 dólares de Hyperknife, velho. E depois vou fazer só aprimoramento, velho. Que pelo visto, caixinha não tá muito interessante, né? Vamos tentar fazer a boa, rapaziada. Nossa, velho, a caixinha não tá nem um pouco interessante, mano. Deu 155 dólares só. Cara, vamos partir pra aprimoramento. Às vezes quando o caixa não tá bom, aprimoramento tá bom, velho. Vamos fazer o seguinte, velho. Eu vou tentar ficar jogando, tipo, 50 dólares, rapaziada. Pra mais ou menos 30 vezes, velho. Tipo, 50 dólares virar, tipo, quase 1.500 dólares, tá ligado? Mano, deixa eu ver uma skin da hora que eu goste. Só tem 3? Nossa, a Skeleton é linda, velho. Skeleton. Eu vou tentar ganhar essa Skeleton aqui de 1.400 dólares, velho. Sei lá, velho, eu vou até uns 1.000 dólares nisso aqui, velho. Porque se vir ela, a gente tá muito bem, velho. Opa, nada. Vamos que vamos continuar. Nada ainda, mano. Bora. Opa, nada. Mano, eu preciso de um probable fair de 2.28%. 2.29 pra dar uma margenzinha, né? Bora, mano, tem mais algumas chances, velho.
Eu não quero começar a ter que arriscar minha grana, velho. Pelo amor de Deus. Bora, mais uma. Vai, esqueleto. Eu sei que tu quer vir, mano. 4 chances, guys. Depois eu vou ter que fazer uma loucura. Quase. Nada ainda, mano. 2 chances, guys. Vai, mano. 2% por... Chama, Cegonete. Opa. Não. Tá, última de 73.74. 73, mano, se essa for aqui, se essa for a boa. Nada, velho. Cara, não tem jeito, rapaziada. Vou ter que arriscar aqui. Vou jogar 100 dólares. Vamos ver quantas vezes nós vamos jogar. Pra 10x vira 1000. 7%, eu preciso de 2. Isso, baioneta Doppler. Obviamente tem mais porcentagem, rapaziada, mas eu tô arriscando praticamente o meu último saldo, tá ligado? Que não tá muito interessante o que a gente tá fazendo aqui no CSGO Nights não, meu velho. Nada. 8 chances, velho. Eu precisaria. Isso, uma já veio! Uma já veio! Eu quero mais uma, mano. Mais uma e mais nada, velho. Eu quero mais uma. Uma já veio, guys. Uma já veio. Dá pra dar uma respirada. Ganhamos uma baioneta. Vamos tentar uma Butterfly Case Harned, mano. Só que agora eu vou tentar com 50 dólares. Agora, filho, eu quero arriscar mais, filho. Agora eu vou tentar com 50 doleta, filho. Vai que, né? Vai que vem a boa pra gente. Mano, papo reto, se vir essa daí, já fez tipo uns 1.800 dólares, velho. Só nesses dois aprimoramentos aqui, velho. Aí a gente fica bem, mano. Aí a gente fica muito bem na fita. É só esse daqui vir, mano. Opa. Não. 10 chances, guys. Mano, vem, velho. 3%, mano. Chama. Modo rápido, hein? 2 em modo rápido. 1. 2. Nada. 7 chances. 6 agora. Mano, nem pra vir pertinho, né, velho? Nem pra vir um pouquinho pertinho. Só um pouquinho. 5 chances, guys. Daí era só essa daqui vir, velho. Obviamente, mesmo se vir, acho que a gente não vai estar no profit. E se não vir, pior ainda, né? Que aí com certeza a gente não tá no profit. Rapaziada, mais 3 chances. Cara, eu acho que na próxima vai vir, tá? É essa daqui, guys. Ai, quase, velho. Parou perto, parou perto. Última chance, guys. Vou jogar o saldo todo. Nem aumentou a porcentagem. É. Mano, não tamo bem, rapaziada. A parada não ficou muito interessante, velho. Cara, vou esperar meu perfil carregar aqui, que meu perfil tá lagando pra entrar, velho. É só no Google Chrome que meu perfil laga. Vou esperar meu perfil carregar pra ver. Cara, a gente fez aqui, rapaziada, uns 1.200 dólares, velho. Não deu muito bom com os 2.500 que a gente tinha. Vamos ter que arriscar full agora, arriscar muito. Pra ver se a gente, tipo, consegue recuperar um pouco, velho. Aí, rapaziada, carregou, velho. Eu tô com 1.200, foi o que eu pensei que estaria, tá ligado? 1.200 dólares, rapaziada. Cara... As chances não são muito boas, tá? Eu vou gastar 262 dólares. Sei lá, mano. Isso aqui, se eu fizer, é muita recuperação de saldo. Vamos ver se meu Naulio Pilatino strike pra gente, né? Cara, aqui é menos de 1% de dar bom, velho. Mas a gente vai tentar, né? É, tem dia, velho. Que não é a boa, guys. Houve uma! Tem dia que é bom! Tem dia que é bom, já garantimos 500 doll. 500 doleta, o pai já garantiu, filho. Eu preciso que nesses 160 doll eu ganhe pelo menos mais umas duas pra gente ficar feliz. Duas ou mais. Ou mais. É o CSGO.3 que vai mandar pra gente. Chama, filho. Isso, é isso. É esse o espírito. Duas já veio, mano. Duas já veio. CSGO.3 tá soltando skin agora. Vambora. Mano, mais uma. Pra gente fechar, pra ficar 1.500 doll, velho. Uma. Nada, velho. Acho que, porra, agora vai demorar muito a pagar, velho. Já deu muito bom, velho. Vai. É, velho. Nada, rapaziada. Nada. Nossa, pensei que tinha ganho. 28 doll, dá pra abrir 5. Chama. Nada também. 1.010 doll, rapaziada. Cara, 1.010 doll dá pra abrir 2. Nada. Cara, temos 1.000 dólares guardados no meu inventário. Certo, 1.000 dólares guardado no meu inventário. 2 skins 556. Eu vou fazer o seguinte, velho. Eu vou dividir meu saldo em 250, rapaziada. E eu vou tentar 5x dar 1.100. Cara, eu queria uns 1.800 dólares, velho. 1.800. Nossa, Karambit Doppler, velho. Também tem Alp Fade, que é interessante. Tem M9 Lore. Mas, filho, Karambit é Karambit, filho. Eu tô tentando Karambit, acho que não vai vir, velho. Eu vou tentar
essa M9 Lore. É upfade, vai, upfade é da hora. 11% de chance. 4 chances, velho. 4 chances. Eu só preciso de uma de 4. Uma de 4. É 25%. Vem nessa aí, vem nessa aí. Vai, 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 filha da mãe. 2 chances, guys. Caralho, vai ter que ser na última chance, velho. Mano, se vir isso daqui, a gente é muito bravo, papo reto. A gente é bravo, filho! Nós é bravo! Caralho, filho! Chama, rapaz! Na última chance, o pai meteu o Profitas, velho. Obviamente, a gente não vai estar com um lucro muito absurdo, mas a gente vai ter um lucro de 100, 150 dólares, mas pra mim tá muito bom, porque era a minha última chance de conseguir sair com pelo menos $1 de lucro e deu bom, velho. A gente vai sair com um lucrozinho maneiro, mais ou menos aí uns 100, 100 e poucos dólares de lucro, rapaziada. Pra mim tá muito bom, velho, que na nossa última chance o CSGO.net abençoou, rapaziada. Coisa linda demais, meu mano. Coisa linda demais, rapaziada. Se liga só, meu padrinho. 2.598 dólares. 98 dólares de lucro. Só que o lance é o seguinte, velho. O lance é o seguinte. Vamos entrar aqui no Price Empire e pesquisar pela Upfade, rapaziada. Aqui é a WP Fade, Factory New. Cara, a Upfade tá 1.485. É, cara, é muita diferença de preço dessas Alps aqui, rapaziada. Uma 1.100, outra 1.600, outra 1.700, outra 1.300, enfim. Eu acredito que essa Alp aqui de replace, tá? Essa WP, eu acho que ela não vai vir se a gente solicitar. Vai aparecer uma lista pra gente solicitar outras skins. O mesmo vale pra essa WP Lightning Strike. Então, obviamente, da lista eu ia escolher skins que... E iriam valorizar mais pra mim, tá ligado? Iriam vir a mais pra mim na Steam. Então, obviamente, a gente não profitou só 98 dólares. A gente profitou muito mais, rapaz. A gente profitou, tipo, quase 200 dólares aqui tranquilamente. Porque eu iria solicitar skins da hora. Porque, se liga só. A WP Lightning Strike, ela tá 556 dólares aqui no CSGO.net. Só que o preço dela real... É 750, rapaziada. Cara, tem chance do CSGO.net mandar ela, mas eu acho que isso aqui vai dar replace. Tipo, eu acho que o CSGO.net não ia mandar uma skin de 200 dólares a mais, tá ligado? Então, tipo assim, vai dar replace essas três skins aqui, tá ligado? E eu iria solicitar skins que eu gosto. Então, vou deixar isso aqui no meu inventário, rapaziada. Vou deixar isso aqui quietinho. Coisa linda demais, meu mano. É isso, filho. O videozinho vai ficando por aqui. Tamo junto. Valeu. Fui!